Qual o peso da argumentação e coerência da VUNESP, que seria o segundo critério, o critério B? Ele pesa cerca de 40% da prova. Então, o primeiro critério, 20%. Claro que é uma dízima, né, dá 20 os quebrados. E o segundo e o terceiro têm o mesmo peso, tá? 40% cada um deles. Tudo bem?